onde vem? De onde surgiu a Andrea Corazza? De onde vem a gostosa da Andrea Corazza, meu amor? Conta pra mim. Muito bem, meu amor. Primeiro, obrigada. Tá sendo um prazer participar do seu blog. Bom, acho que quem me acompanha, eu nasci em Santos. Fiz faculdade em Campinas. Tem gente que acho que não sabe, mas eu trabalhei com futebol. Trabalhou com futebol? Peraí, calma assim. Jogando, peraí, ou trabalhou de Maria Chuteira, Corazza? Não era nem de Maria Chuteira. Eu era repórter de campo. Por isso que você gosta tanto de futebol. Amo futebol. Eu era repórter de campo e nessa época, é muito louco, nessa época não existiam muitas mulheres. Sim. Na época que eu era... Qual ano? 98. Assim que se formou? Foi uns 3, 4 anos depois de formada. Nossa! E você ia pra campo, só tinha você de mulher? Só eu de mulher. E aí? Era muito engraçado, porque existe... Naquela época existia aquela coisa assim, mulher não entende de futebol, não tem que estar aqui. E eu entrevistava técnico, eu entrevistava jogador, eu ia nos jogos principais. E levava cantada? Cheguei a levar, opa! De jogador ou do amigo jornalista? De jogador e de jogador famoso. Jogador famoso. Famoso. Muito famoso, já se aposentou muito, ou ainda tá em atividade? Super aposentado. Quem foi? É melhor não falar. Vocês acham que eu ia perder a oportunidade de perguntar? É melhor a gente não dar nomes. Depois de gravar, a gente pode conversar em off, amiga. E você ficou com quanto tempo no esporte? Eu fiquei poucos meses, porque em seguida eu já fui fazer outra coisa. Foi fazer o quê? Eu fui convidada para apresentar um programa de vendas. Ah, tipo Polishop, aquelas Exatamente. Coisas. Exatamente. Ah, então eu saí do esporte e fui fazer apresentar esse programa de vendas. E nessa época você nunca imaginou na tua vida que você um dia iria trabalhar com famosos e ficar tanto tempo? Não. Você nunca? Nunca imaginei. Era um meio que você não queria entrar? Não passava pela minha cabeça, Lisa. Eu sempre gostei de ler coisas referentes a famosos. Que naquela época era muito restrito, era muito menor. Não tinha essa... E demorava também. Demorava essas coisas. Entendi. Não tinha essa velocidade. Mas era totalmente diferente. Eu gostava de fazer futebol e depois eu gostava de fazer polícia. Eu amava fazer o crime. Crime. Eu cheguei a acompanhar uma vez uma viatura que foi estourar uma boca de fumo. Nossa. E eu fui com câmera no meio de uma favela. E não dava medo? Dava medo. Mas assim, nessa época que a gente tinha o Aqui Agora, eu amava. Você trabalhava em qual emissora na época do esporte? Band. Na Band? Na Band. E aí você ficou esse pouco tempo na Band e saiu... É, saí e fui fazer esse programa de... Que passava onde? Na Band também. Também. Só que era uma produtora, tá. Né? Era uma produtora que fazia o programa e eles pagavam o horário na Band. O programa era independente. Era um programa independente. Entendi. Aí saiu da Band depois de quanto tempo? Depois que você saiu dessa produção independente, foi trabalhar com... Aí eu fui trabalhar com assessoria de imprensa. Foi assessora de imprensa de famosos ou de... De prefeito.